Estamos em Minas Gerais, gente, aqui na beira de uma rodovia que eu não sei o nome, mas depois eu vou descobrir qual é. E olha o que nós descobrimos aqui, ó. Ó, que coisa boa. Dá uma olhada só nisso. Escuta o som das águas desse lugar. Bem-aventurado quem tem o prazer de morar próximo de um lugar desse. Eu vi, tem dois braços aqui. Tem um cachoeiro lá no meio. E vai embora lá, ó. Ó, vai embora pra lá, ó. Uma cachoeira que forma na queda desse braço aqui, ó. E lá o rio fica normal, pessoal, ó. Ali tem uma ponte que passa por sobre um outro rio, né? Passa sobre um outro rio, que com certeza, ó, aqui, ó. A água que vem de lá deságua nesse daqui, ó. Pode ser até aquele ali mesmo que o Madalena tá falando ali, ó. Tudo indica que é aquele ali, ó. Aí vai pra lá. Olha lá. Olha que lugar mais belo. E ali embaixo deve ser bom pra pescar, né? Naquele rio normal lá. Cachoeira mesmo começa aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Antes disso, dá pra ver, ó, que o rio vem calmo ali, ó. Tá vendo? Bem tranquilo. Aí aqui começa a cachoeira. Desce. Pode descer lá, bem, pode descer lá. O barulho é muito, muito, muito agradável, viu? O pessoal vem, ó. O pessoal para aqui. Tá vendo? Tem até um pé de pera ali, ó. Não sei se algum tempo atrás morou alguém aqui perto. Mas tem alguém cuidando aqui. Deve ser a prefeitura. Porque tem aqueles porta-metal, vidro, plástico, papel ali, ó. Que é reciclável. Tá bem limpinho aqui. Não tá sujo. Não tá abandonado. Alguém teve aqui, ó. Tem um litro de vinho ali, ó. Olha, tem vinho dentro. Tem vinho lá dentro, pessoal. Quer ver? Ó. Tem vinho, ó. Ó. Tá vendo? Beberam aqui, largaram o resto de vinho aqui e foram embora. Vou guardar esse aqui no lugar correto, não é? Vai estar marcado ali vidro. Vamos colocar esse aqui no lugar de vidro. A pessoa devia ter consciência, né? A não ser que ele veio de noite e não viu, mas sei lá. De repente até viu. Aí, ó, vidro. Fica no seu devido lugar aí, camarada.
Aí o pessoal tá procurando deixar ali. Vou descer com a Madalena ali agora pra gente ver essa água mais de perto. Choveu, mas dá pra descer de boa. Não posso cair não, já andei tomando uns tombos aí. Já ficou registrado meus tombos aí, então tenho que caprichar pra não cair mais. O vinho tá cheirando aqui embaixo, eita! Tá vendo como é bom viajar desse jeito? De boa, sem pressa, por conta disso. Se a gente sair viajando com pressa, perde essas belezas aqui, ó. Se bem que eu tô com pressa sim, né? Eu tenho um compromisso ainda hoje. Mas nada que a gente não pare um pouquinho pra gravar pra vocês e pra nós, como eu sempre falo. Olha que lugar, pessoal. Olha que lugar. Olha que lugar. Ah, final de semana aqui acho que junta muita gente, hein? Final de semana aqui é certeza que tem muita gente. Eu vi lá. Aqui, ó. Passa aqui, ó. Ó. Gente do céu, que lugar bonito. Olha que lugar belo. Olha só. Aqui ele vem calmo. Aí vem calmo lá, ó. E aqui ele forma essa cachoeira.
por quantos anos essa abençoada árvore está aqui. Oh, Pai, ouvindo o som ou os sons dessa abençoada água, hein? Não só essa, né? As demais também. Mas, pelo visto, essa é a mais velha. Lembrei-me agora de um amigo querido, chamado Reginaldo, que mora na cidade de Cabo do Santo Agostinho. Dá uma olhada que encontrei aqui, Reginaldo. Uma macaúba, ó. Tá vendo? Mais um pé de macaúba.